Olá, caros internautas, bom dia, boa tarde, boa noite para você que está vendo mais um vídeo do canal. Grêmio faz um treino com a presença dos torcedores antes do jogo contra o Juventude. No entanto, fãs não tiveram contato com os jogadores ou membros da comissão técnica. O Grêmio permitiu a entrada dos torcedores no CT Luiz Carvalho para os treinos deste sábado, às vésperas do confronto direto com o Juventude na luta contra o rebaixamento no Brasileirão. A informação foi divulgada inicialmente pelo jornalista César Fabris e confirmada. As imagens postadas em redes sociais mostram a presença de um grupo de torcedores ao lado do gramado suplementar enquanto ocorria a parte recreativa, o trabalho sobre o comando do técnico estreante Wagner Mancini. Os torcedores acessaram o CT para usar o Alentaço, como é conhecida a presença da torcida nas vésperas do jogo decisivo ou um clássico regional gaúcho. Nenhum deles teve contato com os jogadores ou acompanhou parte do trabalho que definiu o time. Na sexta-feira, o técnico Wagner Mancini e o vice de futebol Denis Abraão foram apresentados oficialmente pelo clube para substituir Luiz Felipe Scolari e Marco Hermann, respectivamente. Em seu discurso, o dirigente tentou inflamar os gremistas para apoiar o time. Nos ajudem, vamos transformar a nossa arena em um caldeirão. Os adversários vão sentir o peso da torcida gremista. Além do nosso grupo de jogadores, é uma questão de afinar os conceitos e dar um pouquinho mais e a torcida comparecer. E os dirigentes darem o apoio, vamos sair dessa encrenca ligeirinho, falou o dirigente gremista. Vamos passar por cima de todos os adversários e vamos. Desde o início da pandemia, os clubes adotaram uma série de protocolos de saúde. O acesso às pessoas ao centro de treinamentos é permitido apenas para jogadores e comissão técnica e funcionários. O Grêmio divulgou em maio do ano passado uma série de medidas de prevenção, com a proibição de acesso à imprensa e conselheiros e à torcida. O treino deste sábado é a última atividade antes da estreia de Wagner Mancini. Tomara que dê certo e que o Grêmio vença em casa para sair dessa posição incômoda de ser vice-lanterna. O Grêmio recebe Juventude no domingo às 18h15 na Arena pela 27ª rodada do Brasileiro. A equipe é a penúltima colocada com 23 pontos. Jogo contra o Juventude, a torcida em peso. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. É isso aí, tomara que dê certo, que o Grêmio saia dessa posição. E vamos torcer para um bom jogo. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.